E olha os brazucas aí, o jogo Aritana, a Pena da Arpia, ele conquistou os computadores, conquistou o Xbox One e fez um sucesso com essa sua jogabilidade 2.5D, que é aquele jogo tipo plataforma que você vê o cenário meio 3D, mas não é. Ele tem uma jogabilidade muito boa e mostra, não de maneira apelativa, o folclore brasileiro. Ele tenta deixar o jogo mais divertido do que ali tentar mostrar pro mundo o folclore brasileiro. Então, a boa notícia é que o jogo vai ter uma continuação, cara. De acordo com as redes sociais da produtora do Aritana, eles já estão fazendo o 2. Eles ainda estão chamando o jogo de Aritana 2. Parece que está bem evoluído o processo, então vamos aguardar um gameplay, algum trailer ou mais informações desse jogo brazuca que deu muito certo.